Você está deixando passar um bom dinheiro. Falou comigo? O que dá dinheiro hoje em dia é latinha. Meu negócio é papel. Ô, menina, a latinha vale muito mais. Faça bom proveito. Calma, eu tô só querendo te ajudar. Porque o meu negócio é o mar. E o senhor vai pro mar no seu carrinho de mão? Se até merda boia? Olha, mas respeito. Eu tenho idade pra ser teu pai. Tá mais pra avô. Olha aqui, menina. Você também não é nenhuma cabrocha. O carrinho é pra pegar o pescado que tá pra chegar. O senhor me dá um cigarro? Não gosto, moleque. Fuma. Nossa, olha só isso. Um caderno. Um caderno cheio de folha em branco. Mas o senhor gosta mesmo de uma lata. Até a garrafa é de lata. Você quer um gole? Não gosto de homem que bebe. Mas essa garrafa é dos tempos da Inglaterra. Vai me dizer que o senhor já esteve na Europa? Já estive na escola. O caderno te lembra do tempo da escola? É a lembrança da minha vida. Toda a minha vida é feita de papel. A minha vida é feita de um mar. Dá pra ver o mar daqui? Um dia, ele batia até ali. Mas hoje, levaram ele pra bem mais longe. Onde é que você vai, menina? Vou ver o seu mar. Toma conta do meu papel. Cidadãos brasileiros, republicanos, não podemos mais suportar a escravidão na Marinha Brasileira. De que adianta eu ter escrito uma das mais importantes páginas da história do país? Se eu não passo de um almirante de um barco a seco, eu fui banido de mim mesmo. Mas o homem tem que ser forte. Mas ele suporta tudo nessa vida. Menos grilhões e chibatas. Então esse é o mar do peixeiro. É bonito. Se bem que qualquer coisa é mais bonito que a favela. Quando querem se livrar dos papéis e das latas velhas, mandam pro lixão. Quando querem se livrar das pessoas que incomodam, mandam pra favela. O quarto de despejo da humanidade. Isso não é vida, não. Fiquei com medo da menina se atirar. Que isso? Tem 3 filhos para criar. Não tá mais aqui quem falou. Olha aqui, seu adorado caderno. Muito obrigada. Para que você quer tanto esse caderno? Nem sei se eu quero mesmo. Tem tantos iguais a esse dentro do guarda-comida, todos escritos. Para que serve um caderno escrito? Os que eu tenho foram escritos por mim. São as minhas histórias, meus pensamentos, histórias da favela. A menina é letrada. É o meu diário. Eu comecei em 15 de julho de 1955, aniversário da minha filha Vera Eunice. Mas nem cheguei ao fim do mês. Que dia é hoje? 2 de maio de 1958. Nossa! Tem quase 3 anos que eu parei de escrever. Não foi por falta de papel. Foi por... Sei lá. Falta de tudo, excesso de tudo. Nessa vida é muito tudo por nada. A menina é boa de palavras. Olha lá. Tá vendo aquele barco? É ele que traz os peixes que eu vendo. Agora faz o fogo. Eu vou trazer umas sardinhas pra gente comer. Coloca essas aí no fogo, enquanto eu vou fazer as entregas. Mas não vai comer tudo sozinha, viu, menina? Posso fazer uma pergunta pro senhor? Diga. Se o senhor é do mar, por que não tava no barco pescando?
De quando a quando você escreveu o seu diário? Do dia 15 ao dia 28 de julho de 1955. 14 dias. Teu sonho durou um pouco mais que o meu. Eu fui herói por 5 dias. Herói de quê? Eu? Liderei a revolta dos marinheiros por 5 dias. Nós paramos o país. Eu e meus companheiros tivemos a cidade na mira dos mais poderosos canhões de guerra. Mas pra que tanta maldade? Bombardear a cidade inteira? Isso é coisa de gente sem coração. Você também que é preta, como eu. Você conhece a Liga Chibada? Da época da escravidão. Não, menina. A chibata estalou nas costas dos marinheiros até 1910. Foi o nosso movimento que acabou com isso. Porque nós ameaçamos destruir toda a cidade. Pelo menos vocês conseguiram. É, mas a que preço? Agora me deixa trabalhar. Ó, mas não vai deixar a sardinha queimar. Alguém morreu? Como é que é? Na sua revolta, alguém morreu? Tirando alguns oficiais, foi a marujada mesma que se deu mal. Muitos morreram. Outros tantos foram presos e degredados. Uns poucos, como eu, foram presos. Quase morreram e acabaram expulsos da Marinha. Mas o pior castigo foi terem expulsado a gente da história. É como se a vida da gente não tivesse servido de nada. Nunca tivesse existido. É isso que vai acabar acontecendo com você, menina. Comigo? É, com você. Você não vê que estão tentando tirar meu nome da história? E você está tentando tirar a história de dentro de você. Por quê? Por pura indolência. Indolente eu? O senhor tá louco? Não conhece nada da minha vida para me chamar de indolente. Eu reviro o lixo mais fedorento desse mundo para dar de comer às minhas crianças. É tanto fedor, é tanta podridão que eu não sinto nem o cheiro dessas sardinhas. Mas o senhor se diz um grande herói. A heroína que sou eu. Só eu sei o que é passar fome. Eu é que tenho coragem de viver esse dia a dia de restos que tenho para viver. Então me prova que você tem coragem. Cadê a coragem? Provar que tenho coragem? Pega esse lápis e retoma o seu diário. Começa hoje, dia 2 de maio de 1958. Anda. Cadê sua coragem? Depois não quer que eu te chame de indolente. De maio de 1958. Eu não sou indolente. Há tempo que eu pretendia fazer meu diário. Eu pensava que não tinha nenhum valor. Achei que era perda de tempo. Se é perda de tempo, olha. Não! O senhor não tem o direito de fazer isso. Me dá meu lápis. Me dá meu lápis, eu tô mandando. Isso? Agora vai rabiscar meu caderno todo? Até agora eu lhe tinha respeito. Toma! Olha! Vê se entende uma coisa, menina. Não adianta rasgar as páginas da história. Não adianta passar uma borracha naquilo que já está escrito. A palavra desenhada no papel tem vida. Você pode fazer o que quiser, mas ela nunca vai deixar de existir. Qual é seu nome, menina? Carolina Maria de Jesus, mas me conhecem por Bitita. E o senhor? João. João Cândido. Mas um dia fui chamado de Almirante Negro.
tem certeza? É a sua garrafa da Inglaterra, seu João. Ah, é só uma garrafa. Vai, joga logo, menina. Um dia, um escafandrista resgata a gente. Vai, joga logo, Carolina.